Yeah.
vida não é por acaso. Tudo que é plantado é colhido, esse é o Maxwell Matias. O tema foi: pelo que se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já passaram, eis que tudo se fez novo, segundo Coríntios 5:17. O departamento teve seu início com a seguinte direção: pastor presidente José Antônio dos Santos, em memória; dirigente, pastor João Marcelo Henriches; coordenador, Maxwell Matias; vice-coordenadora, Betânia Fonseca; tesoureiro, Aristeu Félix Dório; secretário, Marcelo Firmino; o apoio era Elisângela dos Santos; coordenadora de louvor, Poliana Gonçalves e Genevieve. E os componentes daquela época foram os seguintes: Aloísio Gomes Marinho, Amanda Priscila, Ana Regina, Aristeu Félix Dório, Cássia Lanúzia Ferreira, em memória; Edmilson Serafim da Costa, Elaine Espírito Santo, Erlaine de Freitas, Evelyn de Freitas, Fabiana da Silva, Iracilda da Silva, Joel Neto Félix Dório, Julian Araújo
Poliana, Leandro dos Santos, Mabel França, Marcelo Firmino, Maria Lucemira, Maria Eliane, Maricélia Cavalcante, Maria Ferreira, Natália Correia, Patrícia Lene Costa, Rayane Mirelle dos Santos, Rejane Valéria, Rosineide Maria de Lima, Solange Ferreira, Stephanie Gabriele, Tássia Caroline. Estes foram os primeiros componentes que iniciaram o renascer. Eu gostaria de chamar a atenção dos irmãos agora para alguns dos coordenadores que passaram por este departamento. Auxiliar Ricardo, Elizabeth Pauli, Joel Neto Felizório e Fernando Porto. Atualmente, o departamento tem à frente o auxiliar João Rodrigues e sua esposa, irmã Marili, tendo como auxiliar a irmã Elizabeth Pauli. Hoje, dia 22 de julho de 2018, só um instante. Em 2018, o Departamento Renascer completa mais um ano de vida. Já são 7 anos de muita alegria, muito louvor e também pelo seu tão grande amor com que tem nos concedido. O tema escolhido se encontra em 1 Samuel 7:12, a parte D, deste versículo nos diz que até aqui nos ajudou o Senhor. Glória pros aí eternamente. Amém. Nós iremos observar agora, já observamos a entrada dos coordenadores e seu auxiliar, e iremos agora a entrada dos componentes deste departamento. Alguns que eu irei falar não se encontram presentes, mas como temos os eles não se encontram, mas fazem parte. Maestro e maestrinas, Roseane, Ana Regina, Daiane, Alice, Ginauro, que não veio por motivos de gosto. Os componentes, Nilo, José Fernando, José Carlos, Diego, e nosso irmão, irmã Carmen, Aline, Suzana, Patrícia, Francisquele, Maria, Natália, Rosa, Eliane, Irmãoete, Salete, Rosinete, Hilda e Cleide. Nós agradecemos ao Senhor pelos irmãos, por tudo que o Senhor tem feito na vida deles. Aleluia, glória, glória. Irmãos, se você procurar aqui, eles estão aqui formados, adorando o Senhor, e eu glorifico a Deus pela vida dos irmãos. E neste momento eu gostaria de convidar a igreja para de pé louvarmos a Deus com o hino oficial, que tem por título Te Agradeço. Nós estamos agradecidos por tudo quanto o Senhor tem feito. Glória a Deus. Aleluia! Aleluia! O poder de salvação pelas obras de tuas mãos, te agradeço, ó Deus. Pelo ar que eu respiro, pelas vestes, pelo pão, te agradeço. Te agradeço por teu lar, por mais um ano de vida, hoje festa.
Diz amém. Amém. Graças a Deus. Vamos estar lendo. Então tomou Samuel uma pedra e a pôs entre Mispa e Sem, e chamou o nome dela Ebenezer, e disse: até aqui nos ajudou o Senhor. Amém. Repita amém comigo, por favor. Então tomou Samuel uma pedra. E a pôs entre Mispa e Sem. E a pôs entre Mispa e Sem. E chamou o nome dela. E chamou o nome dela. Ebenezer. Ebenezer. E disse. E disse. Até aqui nos ajudou o Senhor. Até aqui nos ajudou o Senhor. Nós damos por aberto essa festividade alusiva aos novos na fé. Departamento Renascer, que está completando 7 anos de vida. Ainda é uma criança, mas a gente tem visto o fruto, amém? Graças a Deus, nós vamos estar orando, agradecendo a Deus por essa festividade. No nome de Jesus, quero convidar aqui o presbítero Lúcio para fazer esta oração, no nome de Jesus. Glória a Deus. Quero saudar a Madre Igreja com a Santa Paz do Senhor. Amém. E quero dizer, como diz a irmã Bel, conjunto Renascer, vocês são bênção de Deus. Amém. Aleluia. Tem culto aqui, seja na quarta-feira, na sexta, no domingo, vocês sempre estão aqui. É o único conjunto, aleluia, que nunca falta culto aqui. Por isso que Deus tem abençoado e vai continuar abençoado a cada um de vocês. Amém? Amém. Aleluia. Vamos orar? Soberano e eterno Deus, Senhor da Glória, Deus Todo-Poderoso, Pai, queremos te agradecer pelos louvores que já foram entoados, te agradecer, Senhor, pela leitura da tua palavra. Agora te pedimos uma bênção especial nesta noite, aleluia, neste departamento Renascer, que está fazendo 7 anos, Senhor. Que o teu Espírito Santo venha trabalhar na vida de cada componente, trabalhar na vida dos coordenadores, e que nesta noite tudo seja para a honra e a glória do teu nome. Pai Santo, querido e amado, também abençoa a tua igreja aqui, Senhor, nesta noite. Meu Deus, eu creio que nesta noite, noite de festa, não só para o departamento Renascer, mas para a igreja que cuida das almas. Pai Santo, querido e amado, que nesta noite, Senhor, tu venha, Senhor, operar poderosamente, que tu venha curar, tu venha renovar, tu venha transformar, tu venha batizar com teu Espírito Santo e com fogo. Pai Santo, querido e amado, assim te pedimos e já te agradecemos por tudo. E toda a igreja diz: amém. Mas tem uma canção que me faz pensar nisso, que é baseada naquele trecho de Abacuque. Diz assim: a figueira não floresce, não há fruto na videira, o produto da oliveira mente. Rios e campos não produzem, o curral está vazio, o barbeço está deserto. Tudo isso se passando, mas assim vai se alegrando. Mas e se fosse comigo, daqui mesmo que eu vivo, onde está minha alegria? Se a dor for minha sina, será que ainda faço rima? Canto alegre a melodia. E se eu perdesse tudo, será que tudo me alegraria em Deus? Eu quero ser, não quero ter. Eu quero crer, seja tão somente
assim, assim que eu queria ser. Será que ainda faço rima? Canto alegre a melodia. E se eu perdesse tudo, será que tudo me alegraria em Deus? Eu quero ser. Cantando, louvando e bendizendo o santo nome de Jesus, que é digno de honra, de glória, de louvor, de adoração e de ações de graças. Glória a Deus! Toda honra, toda glória seja dado ao nome de Jesus, que vive e que reina de geração a geração e de eternidade a eternidade. Glória a Deus! E agora nós vamos ouvir o departamento aniversariante, departamento Renascer. Glória a Deus. E a igreja fica pensando no céu. Amém? Fique pensando no céu, orando em espírito. E a igreja está repleta, está linda, graças a Deus. Glórias a Jesus. E eu louvo a Deus por mais um ano à frente deste departamento lindo. Não sou eu que sou bom, não, são eles que são, viu? Glória a Deus. Louvado seja o nome de Jesus. Para mim é uma alegria, uma satisfação imensa estar junto com eles, aprendendo com eles e eles comigo. Glórias e honras ao nome de Jesus.
mas nós preferimos dar oportunidade à prata da casa. Agora o cantor Jurandir não se encontra, não sei porque houve. Vamos ouvir o cantor Tiago. Amém? Amém, Tiago. Glória a Deus. Glórias a Jesus. Glória a Deus. Como ele não está, você será o sacrificado. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Tem mais som aqui, por favor. Tem mais som aqui, por favor. Fui promovida a cantor Tiago. Dá pra isso. Glória a Deus. Glória a Deus. Estou aqui há 20 anos, nunca fui chamado assim. Enfim. Glória a Deus. Gosto muito dessa canção e você conhece. Cante lá comigo. Sei que os teus olhos sempre abertos permanecem em mim. Aleluia. E os teus ouvidos estão sensíveis para ouvir meu clamor. Se cumprir, posso
apresentação dos visitantes. Convido a irmã Dayana, Dayane, melhor dizendo, para fazer a apresentação. Em seguida, o cantor Jurandir estará com a oportunidade para louvar a Deus com um de seus hinos. Amém? Glória a Deus. Saúde a todos, com a paz do Senhor. Amém. Tem um bocado de gente hoje visitando. Graças a Deus. Irmão José Fernandes, de Campo Alegre, onde se encontra, por favor, para a gente conhecer. Amém. Irmã Edneuda, sua esposa. Elias, irmão da irmã Elenari. Onde se encontra? Amém. Enzo, filho, né? Diego, da Igreja das Almas. Tem uma caravana da Barra de Santo Antônio. Leonice, Késia, Érica, Alberto, Antônio, Mariane. Também nem vou ver com vocês? Então, Barra de Santo Antônio são esses. Mariane e Mara. Se encontra? Amém. Sejam bem-vindas. Nosso pregador da noite, que a igreja não conhece, né? O pastor vai apresentar depois. A sua esposa, irmã Marta. Amém. Vanessa. João, Johan. Amém. Sua família, né? Amém. A igreja está feliz com a presença dos visitantes? Amém. Vamos dizer assim: sejam bem-vindos. Sejam bem-vindos. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Volte sempre. Volte sempre. Traga mais gente. Traga mais gente. Se gostar. Se gostar, fique com a gente. A gente fica? Amém. Amém. Deus abençoe. Graças a Deus, irmãos. Também está entre nós, irmão Jó. Meu irmão Jó e a sua família. O neném já adorou a Deus aqui. Se não me engano, quarta-feira. Foi uma benção. Graças a Deus. A igreja também está feliz com a presença dessa família, do irmão Jó, sua esposa, sua filha. Se é verdade, diga um amém. Amém! Queridos, também é com alegria que eu quero pedir para o pastor João Marcelo, Felipe, sua esposa, irmã Marta. Se esqueci aqui, não foi eu não, foi quem anotou, viu? Filhos, porque eu não entendo inglês. Johan, João, Júnior e Vanessa. Faltou ninguém. Só a congregação que ele dirige lá no interior. A igreja está feliz com a presença do pastor João e sua família. Se é verdade, digo amém. Também foi apresentada a minha cunhada, a irmã Mara, e a sua filha, Mariane. Graças a Deus. A igreja também está feliz com a presença dela. Se é verdade, digo amém. Amém. Queridos, o pastor João Marcelo, ele, com a sua esposa e seus filhos, eles são de casa, não é? Mas a igreja realmente está feliz com a presença do pastor João e sua família? Se é verdade, digo amém e eu vou dar um abraço nele. Irmão João. Meus amados, nós vamos ouvir o cantor Diácono Jurandir louvar a Deus com um dos seus hinos, e nós vamos tirar uma segunda oferta para uma família que está necessitada. Amém? Amém. Glória a Deus. E abra mão, contribua com alegria, que a pessoa realmente, de fato, está necessitando. Amém? Então convido os auxiliares para recolher esta segunda oferta. Venha, irmão Grande, por favor. Cumprimentar a todos, na paz do Senhor. Amém. Para mim é motivo de alegria, hein? Para mim foi surpresa, nesta noite, encontrar o pastor João Marcelo. Glória a Deus. Glória a Jesus. Oh, aleluia, que possamos estar firme na rocha, que é o nosso Deus. E muitas vezes na vida do crente a luta é constante em seu caminhar, e tem momento que a prova
tão grande e o crente pensa até em parar. Quantas lágrimas molha seu rosto, o inimigo diz pra ele desistir. E quando pensa que está sozinho, tão desesperado, só pelo caminho. Jesus diz, meu filho, eu estou aqui. A tempestade em breve vai passar. Jesus que o barco no meio do mar. Ele é o piloto, enquanto que o barco crente tem vitória. E canta vitória. Oh, aleluia. Bendito é o nome de Jesus para todo sempre. Aleluia. E muitas vezes encontrei na Bíblia falando do crente em comparação. Diz que ele é como uma ovelha, e quando é provado, não reclama não. A prova traz sempre a experiência, aumentando assim a fé do cristão. Quando a luta vem, ele não desespera, se humilha fazendo como uma palmeira. Depois se levanta com a bênção na mão. Jesus e o barco no meio do mar. Ele é o piloto, enquanto guia o barco, o crente tem vitória. Passa com a palmeira, quando o vento vem, ele arrasta tudo, ela vai também. Mas quando ele passa, ela se levanta e canta vitória. Muito bem, quarta-feira próxima será o culto da vitória e o pastor Joaquim convida a todos para se fazer presente. Vamos ter um pregador de fora trazendo a mensagem da palavra de Deus e todos estão convidados para se fazer presente. Glórias ao nome de Jesus. E agora nós vamos ouvir mais um hino pelo departamento aniversariante. E a igreja fica em espírito de adoração, pensando no céu. Louvado seja o nome de Jesus, que vive, que reina de geração a geração, de eternidade a eternidade. Glória a Deus. Aleluia. Glórias ao nome de Jesus. E em seguida já estamos passando a oportunidade para o pastor João Marcelo nos trazer a palavra de Deus. Amém? Amém. E a igreja continua no espírito de oração. Eita coisa boa!
sua palavra e buscar a Ele em espírito e em verdade. Glória a Deus. Sinta fome e sede de Deus. Glória a Deus. Peça a Deus para que você tenha sede dEle. Peça a Deus para que você tenha fome e sede desse Deus tremendo e poderoso. Louvado seja o nome de Jesus. Pastor João Marcelo, por favor, se aproxime do púlpito, do microfone. Algumas pessoas me perguntaram quem era o pregador, e eu disse: o pregador é surpresa. E eu não disse a quase ninguém. Umas duas ou três pessoas somente, porque me prensaram muito, aí não teve jeito. Me botaram no canto da parede, aí eu tive que dizer, mas foram umas duas ou três pessoas só, viu? Demais eu não falei, não foi avisado na igreja, nem um dia. Glória a Deus. E aí, o pastor João Marcelo, nós temos uma afinidade, apesar dele pastor e eu ovelha, mas nós temos uma afinidade muito boa, graças a Deus. E ele me fez um convite, e ele não veio de pertinho não, veio de longe. É um dia e uma noite de viagem, viu? É muito longe. E ele me fez um convite para ir para Cacimbinha, e eu passei 2 anos e não sei quantos meses para pagar essa promessa para ele, ou seja, essa dívida que tinha marcado com ele. Mas quando foi uns 3 meses atrás, uns 5 meses mais ou menos, nós fomos lá, né? 7 meses, né, pastor João? Glória a Deus. E para nós é uma honra muito grande ter o pastor João Marcelo conosco e a toda a sua família, né? Irmã Marta, todos os seus filhos, Vanessa, o João, né? Glória a Deus. O João já está maior do que ele, já está dando 2,20 metros, né? Glórias a Jesus. Pastor João, eu acho que não precisa dizer não, né? O senhor sinta-se à vontade. A casa é sua, né, pastor Joaquim? Posso dizer assim? Olha, sinta-se na Cacimbinha, ou a Cacimba até maior do que a Cacimba lá, viu? Fica à vontade. Meus irmãos, eu vos saúdo com a paz do Senhor. Amém. Eu confesso que é muito bom retornar aqui, estar aqui novamente. Foram 4 anos que aqui estivemos com os irmãos. Eu cheguei aqui em março de 2011 e saí em março de 2015. E desde então, dia 4 de abril de 2015 até agora, estamos lá em Cacimbinhas, no sertão desse estado, trabalhando para Jesus. E retornar aqui é muito bom, é gratificante rever muitas pessoas, muitos irmãos que nós tivemos contato direto por muitos meses, 4 anos, né? Outros um pouco menos, porque chegaram depois. E eu quero externar minha gratidão a Deus, primeiramente ao pastor Joaquim, porque, apesar do irmão João Rodrigues ter me avisado, me convidado para estar aqui, eu só posso estar, mediante a aquiescência dele, né? Ele abriu as portas e permitiu que eu viesse aqui novamente, eu lhe agradeço. E também poder estar falando da palavra de Deus, falando do amor de Deus. Eu parabenizo mais uma vez ao Renascer, a todos os componentes. Foi na nossa gestão que esse departamento foi formado. Agradeço às pessoas que trabalharam. Eu não me lembro assim bem quem foram as pessoas que coordenaram no meu tempo, na minha época, não me lembro muito bem, mas algumas pessoas eu me lembro. Quero parabenizá-los porque todos eles fizeram um trabalho bom, excelente. Rever algumas irmãs, alguns irmãos, obreiros, Tiago. Algumas pessoas eu vejo, né? Todos os meses eu obrigatoriamente tenho que vir aqui a Maceió, pelo menos uma vez por mês, e vejo algumas pessoas. Mas em uma reunião como esta, em que todos estão juntos, é muito bom, gratificante. Vocês não sabem a alegria que dá ao meu coração. Eu fui embora, fui para o sertão, vocês ficaram aqui, continuaram fazendo trabalho, recebendo novos obreiros, né? E assim, juntos, e nós lá. É bem verdade que já conheci uma centena de pessoas, ou mais que isso, lá em Cacimbinhas, na igreja, em pessoas que, da sociedade que temos contato,
E nós, como somos seres, né, que vivemos em associação, somos sociáveis, nós temos essa facilidade de nos relacionarmos. E a alegria é saber que estamos fazendo a obra do Senhor, que estamos sendo abençoados, avançando, né, naquilo que o Senhor nos propôs. E eu cheguei agora há pouco, nem parei na casa da minha filha. A Vanessa resolveu casar e ficar por aqui em Maceió. Nós estamos lá. E sempre meus pés na casa dela, mas eu nem passei por lá. Hoje, a hora que o irmão João ligou para confirmar e tal, eu estava em cima de uma laje, cuidando de uma bomba. E desci, depois e tal, não sei. E é muita correria, mas eu estou fazendo aquilo que gosto, apesar de não saber fazer bem feito, né? Por incapacidade minha. Mas eu gosto de fazer. Pastor Joaquim, eu me lembro do senhor lá, na Marquês de Pombal, o senhor não era dirigente lá, eu fui lá pregar numa noite, eu acho que nem de congregação dirigia ainda, perto do pastor Valdeir, só apareceu lá, não sei, para visitar, ou o senhor era o coordenador, não sei. Chegou por lá e tal, foi assim, já tinha lhe visto, mas próximo foi só a primeira vez. Depois, a prova de Deus, eu vim aqui para o Rafael, ele foi tesoureiro da região, eu fui coordenador, e ele andava com o dinheiro da região. Glória a Jesus. Trabalhamos juntos, somos parceiros aqui na região, e estar com vocês é muito bom, é gratificante. Glória a Jesus. Muito obrigado por essa porta aberta. Glória a Deus. Vocês não sabem a alegria que está em meu coração. Pois bem, queridos, vocês escolheram um tema que é um versículo conhecido. Todo mundo, todos os leitores da Bíblia, pelo menos uma vez, já se deparou em ler esse versículo. E ele é no capítulo 7, não é isso? E o versículo 12 do primeiro livro de Samuel, que está escrito assim: então tomou Samuel uma pedra e a pôs entre Mispa e Sem, e chamou o seu nome Ebenezer, e disse: até aqui nos ajudou o Senhor. Aleluia. Saber que Deus nos ajuda é bom. Saber que Deus nos encoraja a continuar em uma peleja em que muitas das vezes entendemos que só vamos conseguir vencer por causa da ajuda e da força dele também é bom. Se Deus não nos ajudasse, nós não chegaríamos aonde chegamos. Nós não daríamos o primeiro passo sequer, se não fosse pela ajuda de Deus. O amor de Deus nos constrange, porque nós reconhecemos a fragilidade de Deus. Eu estava pregando lá uma cidade vizinha, semana passada, e me lembrei, não, foi numa Santa Ceia, uma congregação nossa lá, e eu estava me lembrando de um louvor que diz: o Senhor sabia que eu falharia. O Senhor sabia que eu iria fracassar. Deus não se surpreende com nada. O apóstolo Pedro vem dizer que um dia para ele é como mil anos, e mil anos como um dia. Deus não tem surpresa. Ninguém. Eu estava ouvindo o pastor José Brandão pregar uma certa ocasião, dizendo que uma pessoa estava falando que ia colocar Deus contra a parede. Ninguém consegue encontrar a Deus a ponto de colocá-lo contra a parede. Ele é infinitamente grande, maior, superior a tudo, né? Ele não tem surpresa com nada. O homem se surpreende, o homem se decepciona, o homem deixa às vezes de avançar porque olha para onde não deve estar olhando. Mas Deus não se surpreende com nada. E mesmo assim nos escolheu, nos chamou, e o louvor é muito forte, porque diz: o Senhor sabia que eu iria fracassar, mesmo assim ele me escolheu. É o louvor que nos constrange. Se depender da minha pessoa, se depender da sua pessoa em saber o futuro de alguém, não haverá investimento da nossa parte nessa pessoa. Mas Deus, com sua mão de misericórdia, com seu amor profundo, e a Bíblia vem dizer que é um amor tão grande, mesmo assim nos escolheu. Então, irmãos, e nos ajuda a sermos fiéis a Ele. Então Samuel disse: até aqui nos ajudou o Senhor. Ebenezer significa literalmente pedra de ajuda. E quando eu leio pedra na Bíblia, eu lembro de um marco, eu lembro de uma coisa que marcou, uma coisa marcante. Aparece 3 vezes na Bíblia a palavra Ebenezer.
Eberes também na Bíblia é um nome próprio, porque dava-se o nome de uma aldeia lá em Efraim. E por ser pedra de ajuda, em uma das vezes que aparece no próprio livro do profeta Samuel, né, está dizendo que foi quando os filisteus venceram os israelitas em uma peleja. Nós vemos que a Bíblia diz que levantavam-se gerações do povo de Deus que não conhecia o Senhor. E aí muitas misérias, até o cativeiro, por diversas vezes acontecia. Primeiro porque Deus permitia o povo, o inimigo, prevalecer contra o seu povo. E segunda porque havia desobediência. Quando há desobediência, quando há desconforto por algum motivo, quando há, irmãos, intolerância do povo, quando há falatório contrário, Deus então permite determinadas coisas. Mas a permissão de Deus em uma vitória dos filisteus contra os israelitas não quer dizer que Deus colocou um ponto final no seu povo e que depois não viria outra peleja que Israel não venceria. Deus não estava dizendo isso, como eu não disse, porque a próxima, na outra vez que aparece na Bíblia o nome Ebenezer, já está dizendo, aleluia, que Samuel, ele colocou, ele chamou aquele lugar de Ebenezer e colocou uma pedra para marcar o lugar em que Deus deu vitória ao seu povo. Eu quero chamar a tua atenção nessa noite, a você, o peito mais experiente que está aqui, o recém-convertido, que por esses dias tem aceitado Jesus como Salvador, quem sabe até hoje já aceitou, quem sabe tem pessoas que estão fresquinhas aqui no Evangelho, mas eu tenho uma palavra de Deus para você nessa noite. Deus, você tem marcos de Deus na sua vida. Aquele marco, e quando você olha para ele, você entende que não vale a pena parar, mesmo em meio às dificuldades e às lutas que só vem bem contra a sua vida. Porque quando nós entendemos que as lutas vão nos afastar, podem nos afastar de Deus. Uma perseguição pode alguém querer nos afastar de Deus, mas que esse alguém não tem o céu para nos dar, então nós olhamos para o mar. O que é que traz a minha vida para que eu não esteja me distanciando do Senhor? E essa pedra que Samuel colocou, eu quero acreditar que não foi uma pedra comum. Não foi uma pedra que poderia se confundir com uma outra pedra. Eu estive dia 1º de julho agora, inauguramos uma igreja lá. A primeira igreja da nossa gestão ali. Pegamos, só havia o terreno quando nós chegamos lá. E começamos a construção no povoar, em um povoar. Está ali o vereador dele, o vereador do Lúcio. E iniciamos no dia 1º de maio de 2015, fizemos o lançamento da pedra fundamental. Nosso adoro, o pastor Zé Antônio Santos, era vivo. Ele estava debilitado, tanto é que em julho ele veio a falecer, naquele ano, mas... E eu disse a ele: pastor, eu tenho um terreno aqui, vou fazer o lançamento da pedra fundamental, eu queria que o senhor viesse, porque eu quero recolher a primeira oferta para começar a construção de um templo. Ele disse: meu filho, eu não vou poder, mas faça. Chame os vizinhos, os pastores vizinhos, e faça. Convidei. Não apareceu ninguém, fizemos nós mesmos, a igreja e eu. E fizemos o lançamento da pedra fundamental, e acredito que os irmãos já tiveram a oportunidade de ver, de participar de uma cerimônia como é, do lançamento da pedra fundamental, não de um templo somente, mas de outra instituição, outra situação. E nós escolhemos uma pedra, assim, referência. Né? Significa um marco para aquela situação, o lançamento da pedra fundamental. E eu entendo, irmãos, que Samuel não pegou uma pedra comum, uma pedra qualquer, para chamar de Ebenezer e para que o povo se lembrasse que até aqui nos ajudou o Senhor. Ou seja, o futuro vai depender da nossa ação para Deus continuar nos ajudando, mas até aqui nos ajudou o Senhor. Se Deus provou a você que até aqui ele tem te ajudado, ele é contigo. Se você permanecer nos seus caminhos, procurar corrigir aquilo que por aqui ou por ali você transgrediu alguma coisa, como eu também, então pode contar com a ajuda de Deus sempre, porque Deus não vai falhar, porque Deus não vai falhar. E eu entendo que Samuel pegou algo que marcasse. Eu quero chamar bem a tua atenção para isso. Não foi uma pedra comum para se confundir com as outras. Glória a Deus. Aleluia. Uma pedra comum se confunde.
Ele deve ter pego uma pedra especial, deve ter, quem sabe, trabalhado nela, lapidado-a, para que ela, para que ao olhar para ela, alguém pudesse perceber. Está vendo aí? Esta é a pedra que marca o lugar que Deus nos deu, vitória. Amém. Qual é o marco da vitória na sua vida? Eu vim no caminho para cá, minha esposa conversando, porque ela fala um pouquinho mais do que eu, assim, quando a gente está junto. É, ela fala um pouco mais. Ela está quietinha ali porque eu estou pregando aqui. Não sei se vocês conhecem alguém assim que fala mais que o outro. E ela, eu acho que é por natureza, né? Glória a Deus! É natureza feminina, graças a Deus por isso. Amém. Quando ela para um pouco, é até estranho. E ela vinha falando, mas em algum momento eu me distanciei do que ela estava falando. Não está começando a mexer, não, falou uma coisa boa. Porque Deus me levou uma mensagem e comecei a pensar no culto daqui e tal. E mesmo conversando, os meninos quietos atrás, porque não tinha oportunidade, e a gente ali ouvindo o louvor e tal, conversando um pouco, e eu vi bem em minha mente uma mensagem que eu estava pensando, meu Deus, eu vou falar sobre um marco e tal. E aí eu me lembrei de uma mulher que está lá em Lucas, no capítulo 13, que ela entrou na sinagoga no dia de sábado. Irmãos, houve uma indignação muito grande porque Jesus curou aquela mulher. Eu, assim, feliz em ler a Bíblia e ver a forma que Lucas narrou. Ele chega a dizer assim, ela não podia de jeito nenhum se endireitar. Aí eu vou levar para o literal, o endireitar, o que está torto, o que está errado. É o mesmo que conserto. E a palavra é muito forte. Ela não podia de jeito nenhum se endireitar. Até quando Jesus diz, eu vou consertar. Glória a Deus. Eu vou consertar. O homem é sem esperança mesmo. E principalmente quando chegam os adversários para tentar impedir aquilo que o nosso propósito. E diz a Bíblia, irmãos, que Jesus, quando viu a mulher curvada no dia de sábado em uma das sinagogas, que nem Lucas disse, se atreveu a dizer qual seria, mas estava em uma das sinagogas no dia de sábado, a mulher entrou lá e Jesus percebeu que era uma enfermidade terrível, que era uma opressão do diabo na vida dela, contra a vida dela, e ele se moveu de compaixão e deu a ordem, colocou nas mãos dela para que ela se endireitasse, e na mesma hora ela ficou ereta, como qualquer pessoa, uma pessoa normal. Até aí tudo bem, eu sei, você sabe que Jesus opera milagres e operou outros maiores, até morto ele fez ressurgir no seu tempo, né? Mandou Lázaro sair da catatumba depois de 4 dias que ele estava lá. Ressuscitou o filho daquela viúva lá na cidade de Naim, quando todos estavam aguardando uma palavra de conforto para a mulher. Ele resolveu então fazer com que o filho, seu único filho, voltasse a viver. Ele tem poder para fazer isso. Ele ressuscitou a filha de Jairo. Ele fez milagres que você e eu conhecemos, mas relatar só mais um milagre, ou mais um milagre que Jesus realizou, fazer com que uma mulher que havia sofrido 18 anos com a enfermidade, não é nem muito anormal falar sobre isso. Mas o interessante, irmãos, foi a forma que o chefe da sinagoga dirigiu a ele, indignado, porque no dia de sábado, era sábado, um dia sagrado, um dia em que na cabeça deles aquelas coisas não poderiam acontecer, foram para cima da mulher, indignados também, dizendo, logo no sábado você vem aqui. Aí Jesus toma a palavra, porque Jesus se doeu, não aquela dor que como eu e você não sentiu, se sente, mas é porque disse, olha, a virtude saiu de mim, o poder saiu de mim, do jeito que meu pai me enviou para fazer as obras, eu estou fazendo. O que é que isso te incomoda? E a mulher quieta, porque de repente, como eu e você sabemos, ela não havia oportunidade para ela se manifestar ali. Mas ela calada e pensando assim, quem está me defendendo ali é o mestre. Quem está me defendendo ali foi o homem que mandou eu ficar direito. Eu não podia endireitar-me, mas ele fez com que eu ficasse direito. O mestre está me defendendo ali diante daqueles que não queriam ver o meu milagre, daqueles que não queriam ver a minha bênção, daqueles que não queriam ver
este marco importante da minha vida. Naquele sábado, o curso da vida daquela mulher mudou. Glória! Aleluia! Glória a Jesus! Jesus chega a apelar para Abraão, não apelar no sentido de uma dependência dele para Abraão, mas ele conhecia os judeus e sabia que os judeus tinham muita fé na lei. Os próprios judeus, os chefes das sinagogas que faziam a leitura do rolo, que era chamado do rolo sagrado, dizia que Jesus, numa certa ocasião, dizendo que se manifestou hoje, se cumpriu uma certa profecia naquele dia, aí ele disse: nós não conhecemos ninguém que seja maior do que nosso pai Abraão. Glória. Porque eles conheciam Abraão como grande. E de fato, Abraão, um renomado patriarca. Mas Jesus disse: tem filhos, antes que Abraão existisse, eu sou. Dizer porque alguns não queriam enxergar como realmente era, e ele apelou para a consciência deles se lembrar de Abraão. Ele disse: quem de vocês, ao saber que uma ovelha está precisando da ajuda, de um cuidado, quando ela sai da manjedoura no dia de sábado, você não vai para lá para dar socorro a ela? E eu não iria libertar das garras de Satanás esta filha de quem? De Abraão. Que ele mantinha presa há 18 anos, aí ele mexeu com o pensamento deles. Essa também era filha de Abraão, assim como vocês, assim como você, assim como ele. Então eu vim fazer um milagre na vida dela. Não foi para vocês ficarem indignados, é para esta mulher ter o direito que vocês têm de sorrir. Aleluia. Porque agora ela já está direito. E nessa noite, queridos irmãos, oxalá que pela Bíblia Sagrada, pedra de ajuda, que é a palavra venera, significa que este marco, algum marco, venha fazer você se lembrar sempre de que vale a pena servir ao Senhor. Glória a Deus. O departamento Novos Convertidos, Renascer, não é novidade para vocês ou para nós alguém dizer que houve momentos da gente pensar em desistir. Claro! Uma certa ocasião, nesses 3 anos e 3 meses que eu estou lá no sertão, eu peguei um tijolo, me sentei no meio da construção, já estava anoitecendo. Para me entardecer lá com um pouquinho de sol, mas já fraquinho. Eu entrei de uma forma que ninguém me viu, porque essa pessoa fica a 7 quilômetros da cidade, a beira do asfalto, mas a 7 quilômetros de um povoado. E eu me sentei ali e fiquei pensando assim: eu vou largar isso tudo. Eu vou desistir. Sem a cobertura, somente as paredes erguidas, né? Eu vou desistir. Eu vou desistir. Se alguém falar de mim, pelo menos vai dizer que eu deixei as paredes em pé. Eu não tenho que passar por o que eu estou passando. Tamanha dificuldade. Se eu quero ser crente, eu quero ir para o céu. Mas não precisa de ser pastor, não precisa de dirigir igreja, não precisa de estar passando essas coisas aqui, não. Sentei no tijolo, olhando para o sol e falando. E do jeito que eu estava falando ali sozinho, continuei me sentindo sozinho, não senti nada de Deus, não senti a presença de Deus, não senti Ele me consolando, senti, eu já estava ali, tipo, começando e tal. É como Deus estivesse olhando, comecei a viver tudo mesmo, não sabe o que está falando, não. Deixando de desistir. Mas eu peguei para retornar para casa, já tinha escurecido, saí dentro da condição com o presbítero que mora perto do próximo não me ver, e saí. E vim dirigindo devagarinho para a cidade. E aí o Espírito Santo começou a me lembrar. Glória a Deus. E fazer lembrar de onde eu saí. Glória a Deus. Era. Aleluia. O investimento que ele já havia feito em mim, por onde eu havia passado. Me lembrei do sangue de vocês, me lembrei do meu pente, me lembrei lá da minha cidade, me lembrei do dia que eu fui batizado nas águas, me lembrei do dia do batismo do Espírito Santo, me lembrei do dia que fui consagrado, fui me lembrando rapidinho, muito rápido, fui me lembrando, e aí eu disse: por que isso? Eu já não te falei que tu tem que começar a agradecer o que já conquistou, não é reclamar o que não tem?
A história mudou, eu comecei a pensar diferente. Por alguns segundos eu comecei a pensar nos marcos positivos da minha vida, do meu ministério. E aí Deus, milagrosamente, tocou no coração do pastor lá do Passo Camaragibe. Ele mandou 7 pedreiros, o prefeito me deu 30 sacos de cimento, o outro me deu uma caçamba de areia, e no final de semana rebocamos a igreja todinha, por dentro e por fora. A comida apareceu, os irmãos, 7 pedreiros trabalhando, não é brincadeira, não é? E mais os ajudantes, não é brincadeira. Os homens, 7, começaram a trabalhar 6 da manhã, quando às 7 horas sentaram, ou a gente come ou para, 7 horas da manhã. E comida mesmo, né? Pãozinho, café com leite, como eu estou acostumado lá no Rio de Janeiro, não. Pãozinho na manteiguinha, vai, vai. Mas apareceu comida, irmão, apareceu tudo, não faltou nada, os irmãos entraram para o depois da... demorou, apareceu recurso, tocamos o telhado, está inaugurado. Amém. O que eu quero dizer com isso? Você, Deus deixa marcos positivos das nossas vidas, para nos lembrarmos, né, quando a tripulação vem, quando o vento contrário vem, nós, epa, sai para lá você querendo me atrapalhar, me interromper, porque você não tem o que para me dar o que Deus tem, não. Você não tem a salvação, você não tem o céu para me dar, e aí, irmãos, não querendo contradizer, mas se na primeira vez que aparece Ebenezer na Bíblia foi para relatar que naquele local, naquela aldeia, houve uma derrota do povo de Deus, é sinal de que então, como significa a pedra de ajuda, Deus não pôde, entre aspas, não pôde ser a pedra de ajuda que o povo queria, ou que o povo precisava. Por quê? Porque havia, quem sabe, até desobediência. Havia, quem sabe, uma praga chamada pecado, uma lepra desgraçada chamada pecado. Havia, quem sabe, murmuração entre o povo. Eu não sei. Só sei que Deus não permitiu que Israel prevalecesse. Mas depois, naquele mesmo lugar, Deus deu a vitória ao seu povo. Irmãos, se alguma circunstância nós nos sentimos que o adversário, ou que alguém que se opõe a nós, prevaleceu, não quer dizer que terminou a sua jornada, nem a sua carreira, não. Deus é o Deus de renovo, aleluia. Deus é levantando aqui. Quem sabe a tua trajetória, ela tem sido uma guerra acirrada, mas eu quero te dizer que Deus vai te fazer levar no momento certo o quanto vale a pena você prevalecer, porque se você vai prevalecer, vai dizer até aqui nos ajudou. Até aqui nos ajudou. E se você começar a se lembrar por que ele te ajudou até aqui, vamos até entender que não foi nem por mérito nosso. Na maioria das vezes, não é mérito nosso, é misericórdia purinha de Deus. Mas Ele nos ajudou até aqui. O segredo é continuar na peleja, não parar. Glória a Jesus. E a satisfação que Deus tem em ver que alguém se lembra. Tem uma passagem, um local que Deus nos faz lembrar com alegria dos feitos dele em nossas vidas. Glória a Jesus. Poderia eu pensaria, pensei até em outras coisas, em dizer outras tantas coisas, mas eu entendo, eu me dou por satisfeito de ter conseguido transmitir com simplicidade que eu sempre aprendi que o Evangelho de Cristo é, a você que está aqui, quem sabe, passando por uma situação em pensar que vão prevalecer contra você, mas você tem marcos de Deus na sua vida. Deus, existe uma pessoa, de repente existe algo que tenha acontecido que lhe marcou, e Deus está fazendo você se lembrar hoje, não só de um, mas tem quem sabe de vários, e dizer a você, vai à luta, vai adiante, vai em frente, glória a Jesus, porque só não é disso, até que nos ajudou o Senhor, a vitória já foi conquistada, e Deus continuará abençoando. Após essa confirmação e dessa noite, eu não quero pensar diferente a teu respeito. Não quero pensar diferente a respeito dos novos convertidos, dos recém-conversos, né? Não quero pensar diferente. Não quero pensar diferente concernente ao ministério da igreja, ao pastor desta igreja e seus companheiros que estão ao seu lado. Não quero pensar diferente. Deus está fazendo você se lembrar de marcos positivos na sua vida. E você pode dizer, até aqui nos ajudou. Então Deus está dizendo, eu continuo. Amém.
pessoas que já abandonaram o pai. Aleluia. Mas Jesus Aleluia. A Bíblia diz que ele não pode negar a si mesmo. O homem é infiel. O homem se põe em fogo com infidelidade. Nega, mas ele não. Diz a Bíblia que pode até uma mãe esquecer do filho que amamenta, mas todavia eu não me esquecerei de ti, diz a Bíblia. Glória a Jesus. Então, parafrasear com os irmãos e dizer isso, que Deus vai te dar vitória, que Deus vai te dar isso, eu sou coisa que a gente ouve todos os dias se quiser, por vários meios. Aleluia. Mas eu quero deixar claro a você, até aqui nos ajudou o Senhor. Ebenezer significa pedra de ajuda, e aquele marco que Samuel deixou ali, eu tenho para mim que você nem sabia disso, mas existem marcos que fazem você se lembrar do que Deus já fez. Aleluia. E pelo que ele já fez, aleluia, dá a entender que ele pode fazer ainda muito mais. Quero que valorize o que você tem. Você é o ser, você é o alguém tão importante para Deus. Nada de ficar sofrendo angústia e dor desse seu complexo inferior, dizendo às vezes que não é ninguém. Eu venho falar o valor que você tem. Eu venho falar do valor que você tem. Glória, aleluia! Ele está em você. O Espírito Santo se move em você, até com gemido em você. Por isso levante e cante, exalta o Senhor. Você tem um valor, o Espírito Santo se move em você. Você tem um valor, o Espírito Santo se move em você. Amém? Você tem valor, viu? Glória a Deus, você tem muito valor. Você custou um alto preço, o preço do sangue do Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Glórias ao nome de Jesus. Graças a Deus. Meus amados, eu quero agradecer a Deus em primeiro lugar por mais um ano do Departamento Renascer. Quero agradecer por estar à frente deste lindo departamento. Quero agradecer ao pastor Joaquim por me confiar estar à frente deste departamento. Quero agradecer à irmã Marili, que muito tem me ajudado, tem sido o meu braço direito, meu braço esquerdo, não sei, muita coisa, viu? Diante de Deus. O braço direito, o braço esquerdo, não sei não, é muita coisa. Ela tem me suportado e me ajudado aqui nesse departamento. Alguns momentos ela queria assim, tal coisa, ficar meio pionga e tal, mas eu disse, não, eu preciso de você, dependo muito de você, me ajude a levar a cruz, que não é fácil não. E ela segurou aí a peteca, né, segurou o tema, e graças a Deus chegamos até aqui. Graças a Deus, até aqui nos ajudou o Senhor. E jamais o Senhor vai nos desamparar. Jamais, jamais o Senhor vai desamparar o seu povo. Quero agradecer também a irmã Bete Pauli, que aceitou o convite para nos ajudar. Glória a Deus. Quero agradecer a colaboração das maestrinas, que todas de bom grado me suportaram também o ano passado e esse ano, viu? Graças a Deus, sempre muita paciência comigo. Glória a Deus.
Quero agradecer a Manilda. Manilda, fica de pé, por favor, Manilda. Ela é pequenininha, é difícil, viu? Mas tá bom, mas tudo bem. Pequenininha, mas agora não pise não, no calo não, viu? É. Mas gente pequena é assim mesmo, viu, Manilda? Pode sentar. É porque gente pequena é assim mesmo, viu, irmãos? Pequenininha, se pisar no calo, é um negócio da pega. Mas tudo bem, glórias a Jesus. Mambel, quero agradecer a irmã Bel, de coração. A irmã Bel elaborou aqui, ó, tanta coisa aqui, viu? Bonita aqui para abrilhantar este trabalho. Irmã Gada, queremos lhe agradecer, viu, irmã Gada? A irmã Gada fica ali, ó, como sal, não aparece, né? Mas ali, ela ali como sal, mas a obra está aparecendo aqui, né? Sendo revelada aqui. O senhor já apareceu aqui, irmã Gada, por favor, irmã Gada. Tem como voltar e botar ele ali, o pastor João Marcelo? Pastor João Marcelo, o senhor não sabe, mas o início foi citando a data da fundação, não foi, irmã Cláudia? Não foi assim? E tal, nós, tá vendo aí? É, tá vendo? Glórias a Jesus. Muito bem, graças a Deus. Deram arrumado nessa foto, ele tá dizendo, viu? É. Queremos agradecer o Departamento Jovens do Novo Horizonte, o irmão auxiliar João Vitor e o auxiliar Leonardo, que está à frente desse departamento, viu, Leonardo? O senhor é contigo, viu? O Leonardo é pregador, prega, é até dizer chega, viu? Cheio do poder de Deus, graças a Deus. Só está faltando oportunidade para ele pregar, mas se tiver oportunidade, ele prega até dizer chega. Glórias a Jesus. Queremos agradecer esse lindo departamento, esse departamento, né, Canto de Sião, que a irmã Rejane ajeitou as meninas direitinho, estão tudo arrumadinho. Mas Rejane, parabéns para você, parabéns para vocês, viu? Mas estão tudo arrumadinho, mas graças a Deus, viu? Pode crer, tudo bem alinhado aí, viu? Graças a Deus mesmo. Queremos agradecer a presença do irmão Joel, Diácono Joel, melhor dizendo, já passou por esse departamento, né? Departamento Renascer. E ele saiu hoje, mas você está intimado, não pode ir para canto nenhum. Você vai estar lá na congregação conosco. Também convidamos o irmão Ricardo. Irmão Ricardo, fica de pé, por favor, irmão Ricardo. Sacanhão, fica de pé, muito bem. Então, convidamos também o irmão Ricardo. Convidamos alguns outros, mas outros também não puderam estar aqui, mas eles honraram com o nosso convite e estão aqui. Amém? Graças a Deus mesmo. E nós queremos agradecer por demais a vinda do pastor João Marcelo de lá da Cacimba, do Cacimbinhas, viu? É como eu já disse, é longe, viu? É chão. Né, Mafrancinete? Que nós fomos lá, Mafrancinete foi comigo. Foi naquele dia da posse de lá, a senhora lembra disso? Ela ficou tão alegre, foi, Mafrancinete? Quando eu lhe convidei para a gente para a festividade, foi? A irmã Francinete ficou alegre, muito alegre, porque eu convidei e nós somos todos juntos no carro, não foi? Glória a Deus. E ela disse que gosta do senhor, viu, pastor Marcelo? A irmã Francinete, viu? Disse que eu gosto demais do pastor Marcelo. Olha aí, glórias a Jesus. Muito bem. Quero agradecer a todos vocês que cooperaram. Olha, esse grupo aqui. Não sei se vocês observaram, durante todo um mês, dois meses, nós não fizemos cantina, né, para arrecadação de dinheiro, né? Mas as irmãs aqui todas contribuíram, comprando os carnês. A gente fazia aqui uns sorteios e elas mesmas se embolsavam o dinheiro, cada uma pegava um carnezinho com 10 bilhetezinhos, cada bilhete era um real, e algumas pegavam um carnê, outras pegavam até dois carnês, e elas mesmas vendiam muito pouco, mas elas mesmas pagavam e contribuíam. Queremos agradecer as irmãs que olham para cá. Vocês olham para cá que decoraram a igreja hoje conosco. A irmã Miriam, a irmã Roseane. A irmã Roseane, eu não sei não o que é que diga, ela é artista, olha para aí. Essas rosas brancas e azuis que vocês estão vendo aí, ó, foi a irmã Roseane, viu? Glória a Deus, é artista que
É, não sei nem como é que é, acho que é parte não, né? Não é assim não, né? Não sei, minha leitura é um pouco. Glória a Deus. Mas ela tem essa habilidade aí. Ela disse, irmão, vamos comprar aí umas 50 cartolinas que eu faço essas flores aqui e vai ficar lindo. E quando chegou aqui, eu fiquei realmente admirado com a qualidade da arte dela. Queremos agradecer a irmã Miriam. Cadê a Miriam? A Miriam não tá, né? A Miriam? Miriam, por favor, fica de pé, Miriam. Não sei se é a igreja vai lhe ver. Glória. Ah, vê sim, muito bem. Miriam, Deus te abençoe, irmã Miriam, que contribui junto conosco, comigo, a irmã Marili, a irmã Roseane, a irmã Daiane. Nós pegamos aqui, ó, 10 horas da manhã, saindo daqui 2 e meia da tarde. Ó, imagine como nós saímos, viu? De 10 horas da manhã até a irmã a Kelly, minha sobrinha. Fica de pé, Kelly. Muito bem. A Kelly, minha sobrinha, sobrinha e neta. Glória a Deus. A Kelly também aqui junto conosco aqui, fazendo a obra aqui. E quando foi umas 12 e meia, mais ou menos, perto de 3 horas foi que a gente saiu daqui. Vocês imaginam como é que a gente estava, não é? Glórias a Jesus. Mas queremos agradecer mesmo de coração. Glória a Deus. E com relação à contribuição, preste atenção. Nós recebemos, por incrível que pareça, a oferta de uma viúva aqui nessa igreja, diante de Deus. Uma viúva me procurou com envelope. Olha só, é coisa de Deus. Me procurou com envelope. Ela disse assim: olha, bom João, isso aqui é para a festividade do Renascer. Eu fiquei assim abismado, fiquei admirado e disse: é mesmo, fulana? Não vou dizer o nome que ela pediu, viu? Ela disse: é, de coração. Tudo bem, peguei, guardei e peguei no bolso e tal, né? Aí planejamos a festividade, o aniversário do pastor Joaquim ontem à noite, né? Graças a Deus que foi um festão, que vocês ficaram todos felizes, alegres e se alimentaram muito bem, né? Graças a Deus. E nós estávamos em uma mesa e na nossa mesa tinha uma pessoa que eu convidei lá mesmo, assim perto. Eu não vou dizer o nome, e ele também pediu para que não dissesse o nome. Aí ele disse: ô menino, essa festa vai ser filmada? Eu disse: não, não vai ser não. Por quê? Aí eu fiz um gestozinho, né? Vocês sabem, né? Vocês estão entendendo. Ele disse assim: o Adriano tá por aqui? Eu disse: tá. Aí disseram: procura a irmã Marta para procurar ele. Ele estava lá no meio, né? Com combinadinho a ele. Aí procuraram ele, acharam ele. Traz ele aqui. Ô Adriano, quanto é para você filmar a festa do Renascer? Olha, foi um convidado que me convidou para ficar lá na mesa com a gente. Ele não estava nem comendo, estava só tomando suco e conversando. Tipo, conversa aqui. Graças a Deus, viu? Ele não poupa a palavra. Aí, rapidamente, ele disse: quanto é para filmar a festa? Aí o Adriano disse: é X. Ele disse: vamos tirar uma perna do X, vamos fazer por um X assim meio menor do que um X normal. Aí já não contou a história não, já meteu a mão no bolso e já foi contando as onças e já botando assim, jogou assim em cima da mesa assim. Mas agora o senhor começa a contar aí e depois se ajeite lá com o sonoplasta aí, o filmador e tal. E graças a Deus acertamos e está aqui o Adriano, está filmando tudo para a honra e a glória do nome de Jesus. Eu não sei se eu falei algum nome, né, de algumas pessoas, porque às vezes a gente esquece, porque a gente é humano, né? E às vezes alguém que não é citado o nome fica meio bochechudo, né? Alguns ficam azedos, né? Azedo é pior, né? Glória a Deus. E algumas pessoas ficam bochechudo, bochechudo dá assim um jeito. Agora ficar azedo, né? É mais ruim, né? Ficar azedo. Tem uns que ficam azedo, irmãos. Pode crer. Quando não sinto o nome dele ou dela, ele fica azedo. Aí fica difícil para melhorar, né? Mas graças a Deus por ter contado com todos vocês. Amém. E eu fiquei, realmente, como eu disse o pastor Joaquim, eu fiquei surpreso.
É como se a igreja, em muitas almas, amassem ou amam esse departamento. Porque vocês vieram em massa, vieram em peso. Não convidamos nenhum departamento de fora, né? Mas graças a Deus a igreja veio em peso para prestigiar o nome de Jesus e a festa do renascer. E eu estou muito feliz. Olha um nome que eu já ia esquecer. A irmã Carmelúcia fez um bolo para o pastor do tamanho não sei de quê. Veio muito grande, que deu para alimentar mais de 500 pessoas ontem à noite, né? E nome o bolo para o faceneiro. Pense o tamanho do bolo. Negócio de 2 andares, 3 andares, eu não entendo não. Mas o presbítero Rafael, a princípio, preste atenção no peso que ele me botou. A princípio ele ia dar um negócio leve pra gente, seria batata palha. Cadê ele? Ele não está aqui, não está ouvindo também. Mas está lá dentro ouvindo. Lá dentro tem uma caixa de som e está ouvindo tudo direitinho. Seria batata palha. Mas ele achou o peso pouco. Depois me chamou lá dentro, ele, Diácono Alexandre, aí disse: irmão João, nós vamos fazer aqui uma negociação aqui, vamos trocar. Digo, trocar o quê? Ele disse: é um negócio aqui, o que é? Eu disse: esse negócio aqui estava para o departamento renascer, batata palha, mas nós estamos achando muito leve essa batata palha. Digo, e é? Disse: é. Vamos combinar aqui, tá? Vamos negociar aqui. O departamento renascer pode fazer o bolo? Aí eu disse: eu vou. Também negociar com os componentes lá e tal. Ele disse: tá certo. Aí negociamos aqui. Eu sei que cada um trouxe uma dúzia de ovos, trouxe farinha, trouxe não sei o que, não sei o que. E a irmã Carmen, com seu trabalho belíssimo, né? Fez aí um bolo gigantão. Carmen, Deus te abençoe. E todos que contribuíram com aquele bolo que foi para a festa do nosso pastor. E a irmã Betânia, né? Junto com presbítero Maxwell, com o diácono Alexandre, secretário Alexandre e tal, Antônio Pedro, me chamaram lá atrás, lá na secretaria e tal, e fizeram um negócio santo lá para poder fazermos o aniversário do pastor Joaquim, que ontem ele estava pensando que seria o primeiro dia de festividade do renascer. Ele veio todo anjo, pensando que seria ontem a abertura, o primeiro dia de festividade do renascer. E ele me perguntava: e o pastor João Marcelo, vem no sábado ou no domingo? E aí, vem no sábado ou no domingo? Aí tal, ele dizia: ele vem no domingo. E ele ficava, e tal. Mas aí, pastor João Marcelo, olha, nós lhe agradecemos demais, o senhor deixar a sua congregação lá, né, na Cacimba, né? Cacimbinha, né? Glória a Deus. Mas eu creio que o Senhor vai, o Senhor do céu vai lhe dar uma cacimba bem maior. Amém? Amém? Diga amém? O Senhor crê? Glória a Deus. É uma cacimbinha. Vocês sabem o que é cacimba? Quem sabe o que é cacimba? Amém. Muita gente sabe, né? Mas é uma cacimbinha. Então, Deus pode dar para ele uma cacimba bem maior, né? Amém. Né, professor? Glória a Deus. Porque ele tem zelo pela obra de Deus. E nós o conhecemos. Glória a Deus. E essa igreja eu amo. E eu estou muito feliz, mas muito feliz mesmo. Estou que nem menino. Não vou mentir. Eu estou que nem menino, criança. Viu? A quem foi que eu esqueci de dizer o nome? Acho que ninguém, né? Glória a Deus. Graças a Deus. E os convidados aqui todos foram apresentados, não é isso? Todos, né? No início. São família da irmã Maria, da irmã. Hein? Maria. Da irmã Maria. É isso? De Barra de Santo Antônio. Cadê a irmã Maria? Irmã Maria, irmão José. A irmã Maria e irmão José estão noivos há 28 anos. E ela quer casar, viu, irmãos? Amém. É um negócio de um documento lá para bancar em ruins. É, irmã Maria? José, olha o noivo aí. 28 anos de noivado, viu? E ela querendo casar e está tentando resolver esse negócio desse documento para chegar aos pontos finais e realizar esse casamento. E o departamento aqui está ansioso para que isso aconteça, para que esse casamento aconteça. Não é isso? Glória a Deus. Mas eu vou parar por aqui, senão eu vou me
em empolgar e vou muito longe. Senão daqui a pouco ele vai para meia-noite, né? Porque eu estou muito alegre e feliz. Senhor, a irmã Janine, olha lá, a irmã Janine que fez essa linda decoração aqui, esses arranjos aqui, né? E nós fizemos esses arranjos aqui para o aniversário do pastor Joaquim. E nós pegamos a carona, né? Também. E graças a Deus, cadê ela? Ela não está? Não. Muito bem. Então nós. Eita, olha lá a minha mente. O cantor Tiago, a gente já esqueceu do cantor Tiago. Vocês também não me lembram, né? Cantor Tiago, Deus te abençoe. Muito obrigado por ter atendido o convite, viu? Amém. Esse é o servo, viu? Eu sou teu servo. O cantor Jurandir. Queremos a igreja toda quer agradecer, nós queremos agradecer, ok? O departamento de novos, aliás, de novos não, de jovens do Novo Horizonte, povo daqui, quando terminar, não sai não. A gente vai dar um confeito a cada um de vocês. Diga amém. Amém. Ah, vocês estão precisando de um confeito mesmo. A gente vai dar um negócio bom para vocês. Viu? Muito bem. Pastor Joaquim, a direção do trabalho está com a sua pessoa. Irmãos, eu quero agradecer a Deus pela vida do nosso irmão João, da sua esposa, pela vida também da minha esposa, que está sempre do meu lado na batalha, né, irmãos? Porque servir a Deus é muito bom. É a melhor coisa que nós podemos fazer, é servir ao Senhor. Agora, se apresentam muitas dificuldades, né? Mas aprove ao Senhor, aprove ao Senhor, preparar essa festividade com esse tema. Até aqui nos ajudou? Senhor! Tem alguém que quer aceitar a Cristo como seu Salvador, que veio nesta noite ouvir a palavra, e a palavra foi pregada. Jesus, ele morreu e ao terceiro dia, ele ressuscitou dentre os mortos para garantir vitória. E Jesus é tão bom, que ele te trouxe para que você pudesse ouvir mais uma vez a palavra dele. A palavra dele alimenta a nossa alma. A palavra refrigera. E é uma noite de salvação. Se você quiser marcar um encontro agora com Deus, confirmar a sua vitória na presença de Deus. Foi dito nesta noite que foi colocada uma pedra, e esta pedra é uma pedra de ajuda. Talvez você tenha lutado tanto, tenha procurado tantos caminhos, mas o caminho é Jesus. Ele disse: eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. E nesta noite é uma noite aceitável de salvação. Tem alguém para Jesus? Não? Queremos agradecer ao pastor João Marcelo por ministrar a palavra de Deus, por sair de tão longe, mas está fazendo a vontade do Senhor. Agradecer a sua família, o Marte, os meninos, a este departamento tão bonito. Irmãos, uma igreja que não tem um departamento novo convertido é uma igreja que está morta. Porque esse departamento é um departamento provisório. Daqui uns dias eles vão para cada um dos departamentos que já tem na igreja. E a igreja precisa ganhar outros, até a vinda de Jesus. Amém? Quem está feliz nessa noite? Quem crê que Jesus ainda está aqui? Fique de pé no nome de Jesus. Queremos agradecer também ao nosso amigo, irmão Adriano, que está fazendo esse trabalho desde ontem. Né? E eu só tenho a agradecer a Deus por este abnegado servo. É uma bênção, meu irmão. Amém? Deus abençoe. Vamos estar orando e sabemos que um dia que a gente for lá em Cacimbinhas, o pastor João Marcelo vai nos tirar o furo, né?
Então ele vai estar orando.